Nunca humilhe ninguém. Você sabe o dia de hoje, não sabe o dia de amanhã. Certa vez, em um barco, tinha um pescador, um juiz e um professor. O professor faz uma pergunta para o pescador: você sabe ler e escrever? E o pescador responde: eu não sei ler e nem escrever. E o professor diz para ele: você perdeu a metade da sua vida, você é um leigo. Aleluia! O juiz também faz a mesma pergunta: pescador, você entende alguma coisa de lei? E o pescador responde: não, eu nunca estudei nada sobre lei. E o juiz diz para ele: você é um analfabeto, você perdeu a metade da sua vida, você não é ninguém. Moral da história: veio uma tempestade e o barco afundou. Meu Deus. E aí o pescador começou a nadar e o professor e o juiz começaram a se bater. Eles morreram, perderam a sua vida. Aleluia. Quem perdeu a metade da vida ganhou muito dela. E ele que humilhou aquele homem pequeno, aquele homem insignificante para ele, aquele homem ficou vivo. Ei, Deus manda te dizer: não humilhe ninguém, porque você não sabe o dia de amanhã. A roda pode girar e um dia você pode precisar da pessoa que você desprezou. Moral da história: sempre nós estamos aprendendo algo com alguém. Deus abençoe.